E aí galera, tudo bem? Aqui é o Marcelo Naves e eu tô aqui pra fazer mais um vídeo de dicas de gaita pra vocês. Hoje eu tô usando uma gaita Marine Band Deluxe, né? Uma gaita made in Germany da Marine Band, muito boa, uma das que eu mais gosto de usar. E a dica de hoje, uma dica bem simples, mas que ajuda muito a você otimizar a sua respiração e o seu fraseado na gaita. É a dica de aproveitamento de fluxo. Aproveitamento de fluxo é você conseguir aproveitar o ar que você utiliza na gaita, o fluxo de ar, de uma forma mais otimizada, de uma forma mais legal. Como que é isso? Basicamente é assim, na hora que você assopra ou aspira, e você vai pegar o orifício do lado, né? Por exemplo, eu aspiro o 2, eu vou pegar o 3, em vez de eu aspirar o 2 e depois aspirar o 3 novamente, e depois, por exemplo, aspirar o 4, puxar 3 vezes o ar, eu posso puxar uma vez só no orifício 2 e aproveitar esse fluxo de ar para os orifícios do lado, né? A não ser que você queira fazer essa sonoridade de cada orifício, né? Um staccato em cada orifício, né? Mas você pode utilizar dessa forma, né? Por exemplo, então eu aspirei o 1, aspirei o 2 e aspirei o 3, tudo com o mesmo fluxo de ar. Daí que eu vou soprar o 4, né, Tom? Né? Uma musiquinha bem simples que dá pra brincar com isso pra quem tiver bem no início mesmo. É, por exemplo, aquela musiquinha do Pica-Pau, né? Né? Mas a gente pode utilizar no blues também, por exemplo, um boogie-woogie, né? Já aspirei o 2, 3, 4, né? E depois eu continuo. Então, 2, 3 e 4. Então, aspirei o 2, aproveitei o fluxo de ar para o 3 e aproveitei para o 4. Né? Então, dessa forma, e também no soprado também, né? Soprei o 4, escorreguei, aproveitei o ar que eu já estava soprando pro 5 e depois pro 6. Né? Mas então é isso, é uma dica bem simples de você aproveitar o ar que você aspirou pro orifício ao lado. Então, se o orifício ao lado for no mesmo sentido, então eu tô aspirando o 2, vou aspirar o 3, vou aspirar o 4, vou aspirar o 5, eu posso aproveitar esse ar para as próximas notas. Né? Por exemplo, fazer de bico aqui para vocês verem, ó. Então, um bloco é a mesma coisa. Então é isso, pessoal, uma dica bem simples mesmo, e para que você possa otimizar mais o ar, você não tenha que puxar todas as notas no momento que você às vezes não quer puxar, né? Um monte de aspirada de notas, sendo que você pode otimizar esse ar. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Semana que vem tem mais dicas de gaita aí pra vocês. Valeu, abraço!